Bem-vindo ao futuro do Beach Tênis com a nova coleção de raquetes Zake 2024. Com design inovador, criado para os verdadeiros apaixonados pelo esporte. Cada raquete é única, como o seu estilo de jogo. Seja único e faça parte dessa revolução esportiva. Zake, the best of beach tennis. Sou movido a desafios, eles são meu combustível. Me impulsionam a superar meus limites e sair da zona de conforto e buscar a minha melhor versão. Desistir não é opção. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. O desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Fica enlouquecido na cara central, o povo, Nico, famoso Nico. Enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox. Com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. O topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Thank you.
myself. Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they're just choosing a casket, now they souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Liu Kang, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch your stargaze. Got a hard bite, I'm a dog at the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na MS Arena para você viver ainda mais feliz. Se pegou gripe por aí, tamo juntinho pelo app. Se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Se o cabelo não gostou, se o gato arranhou, se a pasta acabou, tamo juntinho, é só ligar. Juntinho! Pra entregar ou pra buscar. Sempre que precisar, a Farmácia Pague Menos tá juntinho de você. No app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Celebra essa grande temporada com um presentão de Natal pra você. Acesse zandbeachtennis.com.br e use o cupom Natal na Zand no final da sua compra pra você ter 20% de desconto. E fica aqui o nosso desejo de um feliz Natal pra você e toda a sua família, além, é claro, de um ano novo cheio de beach tênis. De A a Zand. Opa, uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT, seja muito bem-vindo ou bem-vindo de volta. Afinal de contas, vamos para mais um jogo nesta quarta-feira, é o quarto, hein? O quarto jogo num total de seis e agora mais um jogaço aí decisivo. André Baran, Michele Capelletti encarando Anthony Ramos e Fabrício Neis, jogaço para você que se liga aqui
no Play BT, jogo para garantir aí o primeiro lugar, né? Quem vencer aqui fica com a primeira colocação do grupo e volta amanhã numa condição talvez favorável ou não, né? Afinal de contas, a gente não sabe o que pode acontecer, como é que vai ser o cruzamento lá da outra chave. Mas é jogo bem legal para a gente acompanhar a partir de agora. Protocolo aqui do BT Finals sendo atendido neste momento. A música do evento e a entrada aí com os quatro atletas, com as bandeiras de suas nacionalidades aí. Primeira puxa a fila ali, André Baran. O momento tá chegando, o som já tá rolando. E nós teremos a entrada aí dos quatro atletas. Já temos essa imagem aí do túnel de entrada ali. André Baran tá aí, ó, Baran e o Michele Capelletti puxando a fila, bandeiras do Brasil e também da Itália. Pouquinho mais atrás ali tá o Fabrício Neis, né? Seguido do Antomi Ramos, também tem bandeira do Brasil por lá, assim como a bandeira da Espanha. Aí o Bruxo, ó, por último ali. O Bruxo que durante boa parte da temporada fez parceria com o Capelletti. O Capelletti foi jogar com o André Baran e o Bruxo passou a jogar com Nikita Burmak, que não pôde vir para cá para o BT Finals, né? E aí o Fabrício Neis, convocado aí de última hora para a disputa do BT Finals. Som oficial do BT Finals. Os jogadores são convidados a adentrarem aí a quadra central. Vem aí André Baran, Michele Capelletti, Fabrício Neis, Antomi Ramos, o Bruxo. Baita jogo, hein? Jogaço com dois brasileiros envolvidos que vão se enfrentar, né? André Baran, Michele Capelletti, Fabrício Neis, Antomi Ramos. É o jogo que você acompanha a partir de agora. Essa entrada, foto oficial aí pro evento. Molecadinha ali com a bandeira dos países, das nacionalidades aí dos atletas. E aí os quatro atletas agora vão ter que voltar para fazer a foto ali. Não fizeram a foto oficial dos quatro ali. É, agora sim, eles vão voltar ali para fazer a foto. Michele Capelletti já tá chegando ali, ó, no backdrop. Foto oficial. Eles vão partir ali pro aquecimento de 5 minutos. E depois a bolinha sobe em definitivo. Jogaço, hein? Jogaço que a gente acompanha a partir de daqui a pouquinho. Daqui a pouco, porque vai ter o aquecimento ainda. Então a gente faz um rápido intervalo e voltamos na sequência. Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores.
Talk on red, I made a name for myself. Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. I Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Tamo de volta, vamos nessa. Aquecimento encerrado e apresentação oficial dos atletas aí. Fabrício Inês e o Bruxo já apresentados pelo Barrinha, né? O Barrinha que é o locutor oficial do evento. Capelete anunciado e o Barão agora sendo chamado para a quadra central aí nesse instante. Jogo grande. E se é jogo grande, Jana Aroca tá aqui do meu lado para comentar esse jogaço. Tudo bem, Jana? Bem-vinda! Boa tarde, Jana. Opa! Muito boa tarde, Fábio Salomão. Boa tarde, equipe Play BT, amantes, amigos do Beach Tennis que estão se conectando conosco ou que já estão aqui nos esperando. O jogo já vai começar. E Baran que se apresenta ali para fazer o saque. Salomão, vamos acompanhar. É jogo gigantesco para definir quem fica em primeiro e quem fica em segundo lugar do grupo, visto que as duas duplas ganharam de Alen Castro e Ayrton Rodrigues. Então, essa dupla aí, Trator e Felipe, já foram eliminados. Muito bem, bolinha subindo para o Baran. Primeiro serviço ali para cima do Bruxo. Bola para na rede. 15-0. O outro grupo que tem o Espoto Gianotti, tem o Nacho e o Hugo também classificados, né? Eles decidem daqui a pouquinho quem fica em primeiro, quem fica em segundo lugar no grupo. E a gente vai ter definição do masculino também. O Nacho Guedes e o Hugo Russo venceram um pouquinho mais cedo aí o Nathan Porte. Trinta a 15 aí. Hugo Russo e o Nacho venceram aí o Nathan Porte e o Kramarossa, né? Ambos eliminados aí. Ambos não, né? O Kramarossa e o Nathan Porte. Eliminados. Assim como o Ayrton Rodrigues. E também o Alen Castro. Definição das posições aí. Quem que fica em primeiro e segundo? O primeiro do grupo A encara o segundo do grupo B. Jogos amanhã, né? As quatro semifinais aí, tanto do masculino, as duas do masculino, as duas do feminino. 30 iguais. Bora no serviço. O Bruxo tentou essa curta aí pra cima do Barão, mas a bola não passa. 1-0, hein? E a galera vai chegando com a gente aqui na transmissão. Fábio Salomão, já somos mais de 2.700 aparelhos conectados.
Obrigada a todo mundo pela audiência. Realmente um grande jogo aqui dentro desse grande evento, um evento inédito para coroar essa temporada, um BT Finals, o primeiro Finals da história do Beach Tennis, com uma das maiores premiações também. São R$260 mil no total para a categoria profissional. Dupla campeã leva R$75 mil. Dupla vice-campeã, R$30 mil. Terceiro lugar, R$15 mil. E quarto lugar, R$10 mil. O Tommy Ramos aí no serviço, pra cima ali do Baran. 15-0. A bola do Baran tocou. Parou na rede ali na volta. Puxo, jogou pra cima, o ponto ficou legal, interessante, hein? Capelete. Não pegou legal na bola. Ficou na dúvida se essa bola sairia ou não, né? Cara, quando ele definiu tocar na bola, já era tarde ali. Serviço pra fora aí do Bruxo. Trinta a 15. Erro do Capelete. Abre espaço para confirmar o serviço aí, o Bruxo. Triplo game point. Erro de serviço. Bem demais o Bruxo. Ace foi lá para 3, mata aí o ponto. O game também tá na conta, tudo igual, 1-1. É isso aí, um beijo especial para Manu Laporta, que tá na transmissão aqui. Grande Manu, beijão Manu. Pro Vicente Buives, pra Renata Bernardes, obrigada aí. Realmente 25K no Instagram, me deixou muito feliz. Emilson Cardoso, Jairo Schmidt, Simone Bezerra e a galera do Laços e Tradições, a Marzen Galdério. Ô, louco, Baran. Senta o braço aí, o Baran. 15-0. Pancada aí do André Baran. Fita deu uma ajudada ali na frente. Baran colocou para baixo, chamou fora a bola. 15 a bola iguais. Foi para fora, 15 iguais. Bom saque aí do Cap. Foi pra cima do Fabrício Neis ali. 30-15. Gui Bastos, beijo pra você, pra Bia, pra Belinha. Saudades de vocês. Sim, eles continuam por aqui. Capelete se despediu da sua antiga... da sua então arena, né? A CT Arena Nacional. Encerraram o trabalho por lá. Mas seguem agora pra região do Alphaville. Em breve eles devem anunciar o local. Devolução para fora aí do Bruxo. 40-15. Chances de confirmação do Cap. Pedrada, né, cara? No saque no antigo combination. André Baran entrando. Bem demais aí para matar o ponto. O game. E ficar na frente aí no placar. 2-1. A gente para rapidinho. Volta na sequência. Play BT. Seu canal do Beach Vamos, Tênis. Time! O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena.
se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Muito bem, estamos de volta, vamos para o quarto game, primeiro set, jogo decisivo aí desta chave, as duas duplas já classificadas, é verdade, mas vale aí a liderança do grupo, né? Beleza, Baran, maravilha, Baran, lida a bola, 0-15. É, ontem André Baran e Michele Capelletti não apresentaram nenhuma dificuldade para vencer o Ayrton Rodrigues e o Felipe Alencastro. Já o Anthony e o Neis tiveram que trabalhar um pouquinho mais, sabe, Salomão? Acho que, se eu não me engano, foi um 7-6, 6-4. Mas também tem a questão de que o Alencastro e o Ayrton jogaram muito melhor a partida do que se comparado à performance deles que tiveram contra o Baran. 0-30. E a bola do Baran não passou. 15-30. Ô louco, Capi. Por muito pouco ele não defende essa bola do Bruxo. É meio que no susto ali. 30 iguais. E a bola do Bruxo foi boa, hein? Foi bola dentro. Vira dentro do game aí, 40-30. Baran cantou bola fora. 40 iguais, hein? Chegou o primeiro. Fogo no parquinho, Salomão. Eu confirmo, tem um serviço quebrado aí o Fabrício Neis. É, vai fazer uma baita diferença. Um 2-2 e um 3-1. Evolução do Baran. É, passou, hein? Passou essa bola. Serviço do Fabrício Neis quebrado, então. 3-1 aí, o Baran saca em 3-1 agora. É, e a diferença no placar justamente mora, por enquanto, nessa quebra pra cima do Nens.
One-two combination, hein? Barão vai para 3. Muitas e muitas vezes essa bola sobra no meio pro Capelletti fazer essa entrada. Se liga, ó. Aí não tem para ninguém. 15-0. E uma informação bacana, né, Salomão? Quando a gente fala de Fabrício Neis, a gente tá falando do único atleta da história a ser top 100 no tênis e também no beach tênis. Então, um marco que, por enquanto, só o gaúcho tem. Bolão aí do Baran também. 30-0. É, o grande foco do Anthony e do Neis tem que ser justamente isso, não deixar esse espaço do placar ficar grande, né, Salomão? Não deixar tão folgado aí pro Capelletti e pro Baran terem margem, pros erros, inclusive. Fabrício Neis saiu da bola ali. Se ligou. Percebeu que a bola tava alta, né? Só tirou o corpo, 30-15. É, o Capelletti acaba desequilibrando aí durante a execução do smash. Colocou bem pra fora. Ótimo saque do Baran. Potência, direção. E a bola não volta. 40-15. Chances de confirmação. Olha a devolução do bruxo. Baran mergulhou ali, mas não conseguiu chegar na bola. Se encheu de areia à toa aí, hein, Baran? Você foi ficou, o cavalo marinho, Salomão? Ficou uns 5 segundos no chão ali. Olhando pro Capelletti agora, hein? Isso aí virou cavalo marinho. É. Vai se limpar ali pra retornar pro seu saque. Diante de alguns erros de devolução do Fabrício e essa bruxaria do Anthony, certamente o Baran vai forçar o saque no gaúcho nesse momento. É, duas pedradas, uma do Cap e uma do Baran. Do Baran foi mais precisa ali. Para confirmação do serviço, 4-1 neste primeiro set. Bora pro intervalo, Jana. Vamos Bora. Nessa, PLBT! Seu canal do Beach Tênis. Multime! Bora! Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Muito bem, estamos de volta, bruxo no serviço, sacando em 1-4. Parado tudo ou nada aí pro bruxo, hein? E pro Fabrício Neis. 15-0. É, o bruxo vem de uma confirmação, né, Salomão? No entanto, agora o peso quase que é dobrado para ele confirmar mais uma vez o serviço. Diferente disso, fica um 5-1 no placar pro Capelletti e pro Baran, dificilmente eles perdem esse set.
bola do Baran foi pra fora. 30-0. É, dois smash do Baran já, duas bolas de finalização, que ele opta pela cruzada e a bola sai. Bom saque do Bruxo. Abre espaços aí para confirmar o serviço. A bola do Fabrício Nunes. O Cap já virou de costas, saiu andando. Tava indo lá pra cadeira, né? Pra pegar ali, ó. Quer ver, ó? Vai subir o Cap, ó. Beleza, Fabrício, deixa quieto. Tchau, valeu. Parabéns, obrigado. De nada, tchau. Deixa eu sacar 2-4. E agora vai sacar em 4-2 aí o Michele Capelletti. Tá feita a confirmação do Bruxo. Era aquela quase que obrigação, ele cumpriu. E agora joga um pouco a responsa pro lado do italiano Michele Capelletti. Bom saque do Capelletti. Que também vem de uma confirmação. 15-0. Erro de serviço do Capelletti. 15 iguais. Mais uma vez, erro de serviço do Capelletti, hein? 15-30. Sabe pra quê que só perde isso aí, Jana, na opinião do próprio Capelletti? Pra quê? Ketchup na pizza. É pior do que ketchup na pizza. Ou cortar o macarrão. Também é ruim. Nas, é, mas ele falou que o pior, pior é o ketchup na pizza. Mas errar dois saques assim também é pior, não? É, e ketchup na pizza é bom. Fica até gostoso, né? É, se recupera aí o Capelletti, ficou bravo com o ketchup na pizza, ó. É, ele põe um pouquinho mais de margem, né? Porque ele tava buscando muito a 2 ali fechado e ele acabou errando duas vezes na sequência. Agora ele tira um pouco a devolução do Nunes, mas mantém nessa mesma proposta de saque pra cima do canhoto. E faz efeito, agora é um 30 iguais importantíssimo nessa partida. Bolão, hein? Bolão do Capelletti, jogou o lobby ali pro fundo, 40-30. É, o Nunes crente aí que o Anthony faria a cobertura. Não foi o que aconteceu. Carinha de ué, de um pro outro, e aí segue o jogo, 40-30. Chance pro Capelletti fazer a confirmação. Beleza, hein, Cap? Cara, que maravilha, cara. Que bolão. Tudo certo, né? Mantinha o combination. O Baran teve a oportunidade de dar uma cacetada ali, mas preferiu encurtar, deixou o drop shot. Na sequência, o Capelletti, duas bolas pra ele, ó. Primeira, um pouco mais tática, né? Dando velocidade, sabendo que ela subiria. Ele executou o ponto, ó. Essa curta do Baran. Ó, mais tática, mas com velocidade. Depois, mata o ponto, Capelletti. O fino do beach tennis aqui na quadra central. Confirma o serviço 5-2, Plebete. Seu canal do Beach Tênis. Time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
Muito bem, estamos de volta. Subindo a bolinha para o Fabrício Ney. Sacando no limite, Fabricião. Não pode vacilar, hein? Se não, ó. Blau, blau, primeiro set. 0-15. É, muito embora, na minha opinião, o primeiro set já esteja bem comprometido. Salomão, dificilmente teremos a reversão nesse agora. Mas pode acontecer, isso é uma opinião minha. 15 iguais. Olha o bruxo. Fabrício Ney jogou pra cima, Baran. Nem na pancada depois da curta do Fabrício Ney não passou. 15-30. E eles ficam a um pontinho do set point. Conforme a bruxaria de Jana Aroca comentou agora há pouco. Boa devolução ali do Baran. Bruxo jogou pra cima. Out bola. Bola pra fora, bruxo. Ah, já sei, ele não tirou o chapéu e não fez o sim sim salabim. Falou não, não, Salomão. Ah, sem bruxaria, não, não, Salomão. Foi pra fora essa bola. 15-40, triplo break point, ou melhor, triplo set point. Ou também conhecido, né? Que devolução. Mentira, cara. Mentira. Capelete. Porém, saiu. É, mas o árbitro deu pra fora. 30-40. Vinícius Vieira tá ligado ali na cadeira. O Baran queria a bola dentro, hein? Ia ficar bonito. Mas saiu. Set point ainda. Variação. E olha a defesaça ali do Capelete. Lobby do Baran. E o bruxo cantou. Deixa aí que já era. Já era mesmo, 40 iguais. Ainda 7 point, muito fogo no parquinho. Grande, enorme ou gigante, Jana? Gigantesco, e o Neis vem pro tudo ou nada, hein? Vamos ficar de olho. É, o cap não tá pronto ainda aí. Eu falar o Capelete não tá pronto, a pessoa fica com fome em casa, né? E a bola do Fabrício Inês pra fora. Com isso, serviço quebrado. Faz bruxaria aqui na cabine, Jana Aroca. É, tá Nostradamus, hein? Jana Nostradamus. Não tá é, porque a gente, já viu muitos 5-0 com muitos 40 iguais. E acontece a virada, 5-2 acontece a virada. Eu falei que nesse set eu não acredito numa virada. Embora ela pudesse acontecer, eu não acreditava. E vocês dois estão mexendo. Eu escapei de perder uma grana agora, porque eu estendi a mão para fazer uma aposta com a Jana aqui, aí eu tirei a mão na hora. Falei, não vou apostar, porque eu tô em desvantagem nessa daí. Apostar um 2-5 aí, não. Não, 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 não. Mas é que foi um 6-2 com muita propriedade, né, pro Capelete, pro Baran. Muito bem, Jana, Rainan, Cestaroli, vamos nessa. Vamos falar de Vital, tem a Mystery Box, é isso? Tá bombando essa Mystery Box. Ainda tem? Sempre tem, né, cara? Porque a Mystery Box, os caras colocam o que tem no estoque. Então não vai acabar nunca essa Mystery Box. Então vamos nessa, ó. Por R$89,90, tem 16 produtos sortidos nessa caixa misteriosa aí. Corre lá, vital.com.br. Vamos de Nox. Porque a Nox está com a promoção Outlet incrível. Até 50% off a Survivor nesse instante, R$899. Aí você me pergunta assim, ó. Salomão, posso parcelar, Salomão? E eu te respondo no melhor estilo, Botini. Pode parcelar em até 6 vezes. Sem juros, 6 de R$149,83. Loja do play.com.br. Ah, Natal tá chegando. Semana que vem já, hein, galera? Já comprou o seu presente de amigo secreto? Não comprou, Renata? Já comprou, já, Rê? Já comprou, Jana? Ainda não. Não comprou? Rainan? Também não. Dica pra vocês, ó. Corre lá pro site do Play. Loja do play.com.br. Comprou, ganhou. Na compra de 2 produtos, vocês ganham mais um de presente, hein? Coisa linda, linda, linda. Tem as camisetas, ó. Olha a Jana Aroca, ó. Coloca a Jana Aroca na tela aí. Olha, ah, ela tá com essa camiseta ou não tá? Na entrevista lá você viu. Você verá daqui a pouquinho, Jana Aroca.
Parecidíssima, parecidíssima. Só o logo é da que frente tem duas, ali que não tem. Duas versões tem da duas camiseta. Modelos. As duas são lindas. As duas são lindas. E tem todos os tamanhos ali, ó. P, M, G, as GG, três são lindas. XG. Rapaz, tem até EGG. Tem Baby Look também. Ah, essa é a Baby Look que o Rainan tá usando, né? Essa PP. Baby Look PP, ó. Essa daí. Muito bom. 159,60. Bora pro segundo set. Vamos nessa. Uma linha subindo aí pro segundo set. É, já abrindo com erro de devolução. Baran, terceira vez que saca na partida, já fez duas confirmações. Olha, Raina Sestaroni. Seguimos. Mais um bom saque do Baran para cima do Neis. Abre a vantagem 30-0. Acabou exagerando um pouquinho agora. 30-15. Erro de serviço aí do Baran. 30 iguais. Que silêncio, hein, Jana? Tem ninguém assistindo o jogo com a gente aí? Ou se tem. O pessoal tá prestando atenção no jogo. O jogo tá bom. 3.600 aparelhos conectados com a gente. Achei que a gente tava sozinho aqui. Não. Quase 4 mil pessoas. Beleza, hein? Beleza, Capi. Bota pra baixo. Coloca 40-30 aí no placar. Abre espaço pra confirmar o serviço. É, o Capelete teve a oportunidade de terminar ali no Until Combination, mas não conseguiu o time certo. Optou por continuar o ponto e aí sobrou no momento, ficou mais confortável para ele. Agora um ace do Capelete encerra o game e ele sai na frente também no segundo set. Salomão, bem demais aí o Baran, foi lá para 5, hein, sentou o braço, confirma o serviço André Baran, 1-0. E a galera, Jana, vamos colocar a participação da galera, eu tenho alguns alôs aqui para dar também. Bora, Vitor aqui com a gente, Vitor Machini, Mari Florentino, Marcele Lazzarini, um abraço para Nova Esperança, no Paraná. Galera de New Jersey aqui também, conectado com a gente, obrigada. Aislan Gasparino, Silvio Moreno, elogiando o nosso trabalho. Um beijo para Isabela Fernandes também. Marcela, quem mais aqui? Igor Simões, Samir Bara, Gladys Freitas, tem um monte de gente por aqui. Show, show, a galera tá bombando aí com a gente, sempre assim, né? A gente chama aqui, a galera começa a participar aí. Vamos nessa, a bruxa tá no serviço. 15 iguais. Um abraço pra galera da Arena Verano, lá em Goiânia. Alô, Luiz Fernando, Edson Júnior, Fabinho do Boné, galera toda com a gente aqui, hein? Passou ou não passou essa bola? Não passou. O Capelete estava prontinho para devolver ali, mas ela não passou. 15-30. Pedrada ali do Fabrício Neis para cima do Capelete. Bolão, 30 iguais. Um abraço para André da Arena Lira, Paiva dos Muscos, Paulinho Rex, Adriano da Arena Tops, Ed Brasileiro do Samborá e o GG na Arena Fênix. Galera em Maceió em peso aqui na nossa transmissão. Fala do Fabrício Ney, foi para fora. 30-40, duplo breakpoint, Baran Capelete. É, e seria, ou será, a primeira quebra para cima do bruxo. Bola do Fabrício vai para fora, serviço quebrado do bruxo. 2-0 aí, Baran Capelete. Eles estão forçando bastante
os ataques pra cima do Ney. Salomão, não sei se você reparou nisso, mas o Bruxo rela pouco na bola durante os pontos. E aí o Ney acaba sendo buscado. Acaba cometendo muitos erros forçados, mas me assusta um pouquinho, me surpreende um pouquinho, na verdade, os erros não forçados. Geralmente o Fabrício Ney é um atleta que cadencia um pouco mais o ponto, fica bastante no volume. E erros como esse aí estão acontecendo no jogo e estão comprometendo o placar também. Um abraço especial aí pro Chiquinho. Oxi, BT na veia. Tamo junto, Chiquinho. Um abraço. Tô devendo seu presente pra Janaroca aqui. Vou entregar, tá comigo. Deixa comigo. E aí, Fabricião? Bola difícil, né? Mas olha o Baran, hein? Quem fez bruxaria na quadra agora foi o Baran. Sim, sim, Salabim. Não, não, Salomão, ó. É uma bola difícil. O Antônio até deixou passar. Acho que acreditou que a bola fosse sair, mas acho que eu também acho que ele acreditou que sairia. Não é porque foi fora do alcance dele, não. Ele tava na bola, né? Mas exatamente. Ele foi pra fora. E é difícil essa bola, né? Vai lá em cima. E ela, quanto mais alto, mais pesada ela chega, né? E aí você acaba perdendo a referência. Uma bola chata. Mas o Baran se deu bem aí. 40-0. Que isso, Fabricião. Que bola, Bruxo. Capelete coloca em jogo. É, mas a bola não passa do Bruxo. Baran timidamente comemora ali. Confirma o serviço, Capelete. Abrem 3-0 aí neste segundo set. Rainan Sestaroli, vamos falar de CN Construtora? Não, você tem na tela para mim. Toss? Então vamos de Toss. Vamos falar da Toss. Atenção, você é instrutor de beach tênis, hein? Atenção, olha aí, ó. Curso de capacitação. R$10,97. QR Code na tela para te levar lá para a escola de beach tênis. Toss, curso 100% online, ó. Lives mensais com o Nico Gianotti. São mais de 60 drills, cara, para você melhorar ainda mais aí o seu treinamento. Acesso vitalício, aulas online, mais o aplicativo para você ver as aulas. Quer mais? Certificado de conclusão. Corre lá que você não vai se arrepender. Vamos de Kona também, ó, você acessa o QR Code, a Kona tem produtos assinados aí pela BT Finals. Tem a viseira, tem o boné, tem essa raqueteira super legal aí, super transada para você curtir bastante aí. Com essa palavra você entregou sua idade, você gostou, né? Você vai que você gostou. Eu dou uma variada no repertório de palavras. É pra abranger. Fica muito repetitivo, né? É, também pra abranger um público de. Claro, todas, né? As idades. Todas as idades estão aqui. Então só não tô conseguindo ver um tiozão usando aquela viseira ali. Então bora falar de CN. De repente dá, de repente dá. Bora, Pedro Nozar tá esperando lá, Fernando Hortman também. Salomão, fala da CN Construtora. Posso então falar, Salomão? Pode, Janaroca, você quer falar? Então vamos falar da CN Construtora com você, Janaroca. Acesse o QR Code que está na sua tela e conheça o Brava Parque, empreendimento de assinatura CN Construtora. Ou seja, Salomão, muita qualidade. Não? Continua, Salomão. Continua, você tá bem demais, Ana. Não, mas continua você. Muito bem. É isso aí. Obras já começaram. Condições de lançamento, Janaroca. É mesmo? 10% de entrada e você parcela o saldo até 100 vezes. Direto com a CN Construtora, que é mais importante. É isso aí. No local que é pura qualidade de vida e um dos metros quadrados mais valorizados do país. Muito bem, Jana. Vamos, Presida. Presida, vamos, ficou feliz. Presida gostou. Um abraço para Pedro Nozó, Fernando Ortman, toda a galera da CN Construtora que apoia aí o Play BT e indiretamente também, evidentemente, o Beach Tennis. 30-15. Subindo a bolinha para Fabrício Neis. Sacana em 0-3. É hora da reação, hein, Fabricião? É, só que o Capelete falou hashtag só que não. 30 iguais. E nosso querido Luan Constantino, diretamente de Tucuruí, mandando um abraço pra quem? Pra você, Salomão? Não. Não, claro que não. Para Rainan Sestaroli. Responda, Rainan Sestaroli. Um abraço, Luan Constantino. Boa, tá aí, ó.
o polvo do Play BT, Rainan Cestaroli. Galera de Uberlândia aqui também. Turminha de viciados no beach tênis, Ace Arena de Esportes, Marcos Vinícius, um abraço pra você. Devolução do Capi na rede, bem demais aí, Fabrício Inês. Ótimo serviço. Confirma o serviço, 3-1 aí. Baranca Pelletti. É, o Neis atualmente 24º do ranking da ITF, né? Ele começa a temporada 2023 lá em janeiro, em 150 do mundo, mais ou menos. Tem um salto grande depois da final de Indaiatuba. E aí, na sequência, é aquele foguete não dá ré, né? Muitos bons resultados e destaque aí para a final do BT 400 de Aruba que ele fez ao lado do Daniel Schmidt, que aí deu aquele salto ainda maior no ranking. O louco Baran. Que bola que salvou o Baran, mas olha que virada do Fabrício Inês. Maravilha de ponto, cara. E com esse smash... dois no chão aí, Jana, praticamente. Né? É, e daí dá aquela respondida na galera do chat também, Fabrício Inês, né? É. Também acho que não é um bom dia pra ele, mas joga demais. 0-30! Que isso, Fabricião? Mitou agora aí, ó. Bola difícil, né? Ele foi buscar lá no fundo. Pressionando o serviço do Baran, ó, 0-30. É, mas o Baran também. O Baran também tem os seus coelhos na cartola aí, ó. 15-30. Tirou um. Será que tem mais aí, Jana? Ah, com certeza, viu? Vamos liberar os coelhos aí, Baran. É, tinha mais um. Tirou mais um ali o Baran, 30 iguais. No melhor estilo. André Baran. Fabrício Inês está reclamando o quê? Será do telão? Acho que está falando do telão, né? Tem um telão aqui atrás, aqui do onde o Baran está sacando. Mas ele está falando rindo, deve ser alguma piada, né? Será? Ah, ele pediu para o Baran vir mais para dentro, que ele está fora do telão. Ele está brincando com o Baran ali. Foi uma brincadeira ali, que legal. E essa bola do Cap vai embora. Bola! Bola fora. Mexeu na linha, mas foi o Fabrício que pisou na linha, né? Por isso que ela mexeu ali. É isso. 30 iguais. É isso ou não? Não é 30 iguais, não. Acho que é 15-40, né? É breakpoint. Isso é certo. Viu, Fabrício Inês, bem demais, vai lá em cima, senta o braço para quebrar o serviço do Baran. Sorriso, se divertindo no jogo, né? Acima de tudo. Fez uma brincadeira no meio do saco lá pro Baran, depois se cumprimentaram, os dois sorriram ali, né? E a brincadeira foi justamente essa, atrás do Baran tem o telão aqui do evento, né? Que tá sendo transmitido o jogo, tá reproduzindo aqui a nossa transmissão no telão. Só que o Baran tava sacando, tava pra fora do telão. E o Neis falou, vem mais pra cá, ó. Como que dizendo, né? Você tá fora do telão e ao mesmo tempo, saca mais pra cá, né? Pra facilitar pra nós aqui. Então foi engraçado aí, teve essa parte aí. Bem humorada do Fabrício Neis e também do Baran. Dos quatro atletas. A gente faz aquela parada rápida e volta na sequência. Play BT! Seu canal do Beat Vamos, Tênis! Vamos, time! Gente azeda, né? Oh!
Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Passa vontade não, Salomão. Então não vou passar então, já não. Vamos nessa, BT Finals pra você que se liga aqui no Play BT. 0-15 no serviço aí do Bruxo. Bruxo sacando pra tentar a recuperação no jogo, hein, Jana? É, ele recebeu uma quebra no game anterior, mas como você disse, realmente é um game chave aí. Esse saque do Antomi Ramos. Vamos acompanhar como se desenvolve aí. Certamente a pressão já subiu desde o início. Acelerou ali o Baran. Tava acelerado para eles, né? Essas bolas aí. Eles sempre próximos da rede ali, ó. Nariz dos dois ali, ó. Tanto o Capeleto quanto o Baran. Só esperando. É, o Fabrício toma a frente do Antomi agora e acaba flutuando a bola pro Baran e rende o Antomi na cruzada ali. Então, além de alguns erros não forçados saindo, também tá acontecendo alguns erros táticos. Boa bola do Capeleto. Bola dentro, hein? 0-40, Jana. E aí tá comprometendo, inclusive, esse game que tá passando rápido demais, hein? Desvantagem total pra Antomi e Inês. É, o Cap é esperto demais, né? Sabia que trabalhar curto é melhor pra ele ali. Porque uma hora o Fabrício Inês ia ter que subir essa bola. Exatamente. Ele busca bem ali a área do backhand, né, do Inês. Ele faz a inversão, fica em dificuldade e coloca bastante pra fora ali na paralela. Quebra de serviço do Bruxo. 4-2. Neste torneio, os atletas encerram a temporada de 2023. Fábio Salomão, mas muito mais do que estarem aqui. Tem gente que está falando aqui na real em cumprir tabela. Eu não vejo dessa forma. Eu vejo os atletas abraçando esse projeto inédito do beach tennis, que faz toda a diferença do esporte, né? Tem a questão da premiação, tem, mas muito mais que isso, o projeto. Acho que todos trabalham em prol do beach tennis, lutam bastante pelo espaço, pelo crescimento do esporte. Então, estar aqui, ajudar o beach tennis ainda poder ganhar R$75 mil como campeão, nada mal, né, Salomão? Quase o cachê de Rainan Sestarolha. Quase. Capeleto no serviço. Sacando em 4-2 o Capeleto. E a bola do Neis vazou. 30-15. Capeleto Baran. Esse torneio não é de chancela da ITF. Então não vale pontos pro ranking. Bola boa, bola boa. O Bruxo achou que a bola sairia. Chances para confirmar o serviço aí, Michele Capeleto. Bom saque aí do Baran, do Capeleto. Confirma o serviço, coloca o jogo em 5-2 e ficam no limite aí para vencerem a partida e terminarem na primeira colocação. Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Time! Final de semana é Natal! Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they just choosing a casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. I
Muito bem, estamos de volta, hein? Game que pode ser decisivo. Fabrício Neis no serviço, sacando aí em 15-0. Em 2-5, né? O Neis e o Bruxo precisam beirar aí a perfeição agora. 30-0. Boa bola do Neis. Quarenta a zero. E olha como se desenha rápido esse game aí em favor do brasileiro e do espanhol. Mais um bom saque de Fabrício. A bola não passou ali do Capi. Confirma o serviço do Fabrício Neis. 5-3. Baran Capelete. E agora, André Baran saca pro jogo. É, se faltou saque do Fabrício Neis no primeiro set. No segundo, ele fez as duas confirmações que serviu, Salomão. Maravilha, Baran. Foi lá para o Baran. Todo mundo espera na 5, eventualmente na 3, né? Ou melhor, na 3 e eventualmente 5. Dessa vez ele foi lá para 1. Thales, o Neis venceu ontem o Ayrton Rodrigues e o Felipe Alencastro. Então já se garantiu na semifinal. Esse jogo define quem fica em primeiro e quem fica em segundo do grupo. 15 iguais. Lobby do Bruxo pra cima do Cap, 15-30. Olha esse ponto, cara. O Cap jogou pra cima. O Bruxo foi lá, sentou pra cima, botou pra baixo. O Bruxo fazendo bruxaria na quadra central. Belo ponto. Trocas curtas aí, ó. Neis, Baran, Neis. Se encurtou ali, ó. Baran deixou ali pro Bruxo. O Bruxo não tá mais comigo. O Cap jogou pra cima. E o Bruxo matou o ponto. Que bolão, que bolão. 30-40. Duplo break point ainda aí. Ô, Baran. Erro de devolução do Fabrício Neis. O jogo chega a 40 iguais e com ele o tão sonhado ou o tão temido match point na quadra central, subindo a bolinha pro Baran. Devolução do Bruxo pra fora. Fim de papo na quadra central. E deu Baran, deu Capelete, vencem. Fecham essa primeira fase na liderança do grupo. E agora vão aguardar aí o segundo colocado da outra chave para fazer o jogo de semifinal. É amanhã. Amanhã, Baran e Capelete voltam, assim como o Bruxo. E também o Fabrício Neis, né? Classificados também, agora sabemos, né? Na segunda colocação. Voltam amanhã também para encarar o primeiro do outro grupo. Que pode ser ou Espoto Gianotti ou Hugo Russo e o Nacho Guedes, que jogam na sequência, né? É o nosso próximo jogo que a gente acompanha em sequência. Espoto, Gianotti, Nacho e Hugo. Quem vencer aqui termina na primeira colocação e jogarão aí contra o Antomi e o Fabrício Neis. Derrota! O derrotado vai encarar o Capelete e o Baran.
Jararoca já vai se posicionar lá para bater um papo com os vencedores aí do jogo, para saber as impressões deles lá dentro, né? Eu aproveito para mandar um abraço aqui para uma galera que também está nos acompanhando aqui na transmissão, logo desde o primeiro jogo aqui. Fernanda Felipe, Renan Souza, o Marcos Gaúcho, galera da Oasis Ipiranga. Alô, Mara Alemão, Paulinha, Jéssica. É o time maneiro Play BT. Galera bombando com o beach tênis lá na Oasis, no Ipiranga. Um abraço especial também para o Cleberson, para a Márcia Tonin, lá de Itapuá, Ita Beach Tênis. Projeto social bem bacana com a molecada por lá. Parabéns aí, Cleberson e Márcia Tonin. Vamos nessa, Janaroca tá prontinha para bater um papo aí com o Baran e também com o Capelete. Com você, Janá. É isso aí, Fábio Salomão, estou com eles estão comigo. E temos aqui a dupla número 1 do grupo, classificada para a semifinal. Michele Capelete e André Baran, aquele famoso fizemos o que tinha que ser feito, né, Capelete? Um jogo aí que vocês conduziram de forma tranquila até, e deu bom para vocês, parabéns. Ei, obrigado, sim. Acho que a gente conseguiu jogar um bom jogo, né, com uma boa confiança contra uma dupla... Que claro que não é uma dupla, né? Mas são dois jogadores maravilhosos, né? O Antomi, o Neis também, que fez final em Aruba contra a gente, junto ao Daniel Smith. Então é uma dupla com grande potencial. Acho que a gente conseguiu jogar bem, fazer um bom jogo. E nada, eu hoje honestamente não me sentia super bem na quadra, um pouco de cansaço, mas o meu parceiro me deu uma mão grande para conseguir fechar o jogo no momento certo. É isso aí, para vocês cada vez mais, né? De fato, como dupla. Teve a virada de chavinha ali no BT400 de Aruba, quando veio de fato o título de vocês. Mas dá pra saber, dá pra perceber que cada vez mais um sabe o que o outro vai fazer, mesmo se vocês não se falarem, né? Ah, é tudo isso, é horas de quadra, jogo, conversa, confiança ajuda, vitórias, né? Eu acho que isso tudo traz esses bons momentos. Feliz e vamos embora. Vamos embora, então. Amanhã tem mais pra vocês. Bom descanso e... O que é pior? Vamos responder pro Salomão. Errar saque no 40 iguais ou colocar ketchup na pizza? Não, ketchup na pizza sempre, galera. O saque tá de boa, era o saque, mas o ketchup na pizza, por favor, galera, nunca. Então tá bom. Baran, fala aí, ó, acabei de ver papai e mamãe ali, a Suzete, o Sandro vieram prestigiar. Como que você sente essa diferença de quando eles estão pertinho aqui? Ah, muito legal, né? Eles chegaram hoje, então é muito bom poder estar em família. A gente viaja aí o mundo todo, a gente se vê super pouco. Depois que eu me mudei para Uberlândia, essa energia da família realmente motiva e dá mais, acho que, mais alegria no torneio. Tá bom, para eles e por vocês também, vão lá assinar a câmera do Play BT, Michele Capelete, André Baran, semifinalista Jefferson Pinto aqui do BT Finals, Fábio Salomão. É com você aí, então. Valeu, Jana! Parabéns aí pela entrevista, muito legal, cara. Poxa, ketchup na pizza foi um recado pros cariocas, né? Que o carioca tem o costume. Você vai na pizzaria no Rio de Janeiro, tem ketchup na mesa já, né? Eu, em São Paulo, a gente cresceu não comendo pizza sem o ketchup e tal. O máximo que a gente coloca é um azeitezinho, às vezes um orégano. Se bem que já vem já orégano umas pizzas em São Paulo. Eu não sei onde que você acompanha o Play BT, como que é a pizza na sua cidade. Mas, ó, segundo o Capelete, com ketchup não dá. Não dá. Ele prefere errar um saque no 40 iguais do que colocar um ketchup na pizza. Tá louco, hein? Muito bem, a gente fecha essa transmissão, porque na sequência tem jogo gigante, cara, enorme, enorme, enorme. Spot do Gianotti, Nacho Guedes e Hugo Russo já estão aqui na quadra central, hein? É, acabaram de chegar, vão começar o aquecimento, vai ter aquela entrada protocolar aqui do BT Finals e a gente volta pra esse jogaço. É bem rapidinho, não saia daí, é Play BT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!